Salve, salve galerinha! Vamos para a nossa dica de número 38, que envolve essa anomalia da visão, que é menos famosa que a miopia, que nós vimos na dica 37, mas não é menos importante que a miopia, é a hipermetropia, que é caracterizada pela dificuldade em enxergar objetos próximos, tá certo? Dois possíveis motivos para isso ocorrer. Primeiro deles, o globo ocular ser pouco convergente. Por isso que, para correção da hipermetropia, nós utilizamos lentes convergentes, tá certo? Ou o globo ocular ser mais curtinho, tá? E essas duas condições fazem com que a imagem se forme depois da retina. E ela tem que se formar sobre a retina, que é onde se encontram os cones e os bastonetes que fazem essa tradução dos impulsos. É, luminosos para impulsos nervosos para a córtex cerebral poder interpretar, tá bom? Aquele abraço, até a próxima, tchau, tchau.